Olá, o programa Alternativas de hoje está aqui no município de Sentinela do Sul, na região próxima a Tapes, para quem não conhece. Estamos aqui na unidade de produção orgânica agroecológica do nosso camarada, companheiro Antônio Paganelli. Antônio, você falou da certificação, um trabalho todo em rede, um trabalho coletivo. Que mais processos tem, além de tendo em vista a certificação, mas também processos de formação para quem aderiu e está atuando com a agroecologia ou com a produção orgânica, aqui na região e no município de Tapes? Bom, acho que até a questão da Emater mesmo, né? Eu como extensionista da Emater, a nossa linha de trabalho é nessa linha da agroecologia, né? Desde de muito tempo, né? E nos últimos 3 anos a gente fez parte, o município de Tapes fez parte de uma chamada pública do MDA, que era a chamada pública da agroecologia, que deu um bom impulso nessa questão da produção orgânica na região, né? Que não foi só Tapes que participou dessa chamada, Barra do Ribeiro também e outros municípios da região também. E além disso, a gente está com outro movimento forte na região, um movimento regional, que é a formação do NEA na UERGS, que é o Núcleo de Estudo em Agroecologia. A primeira atividade desse Núcleo de Estudo em Agroecologia é um curso que está sendo realizado já de agricultura biodinâmica, um curso que vai ter 3 anos de duração, né? E que estão participando desse curso agricultores, familiares da região, estudantes da área agrícola, indígenas, quilombolas, os docentes desse curso na quase totalidade são agricultores da região, né? Agricultores biodinâmicos, agricultores orgânicos, agricultores certificados já. Então é um curso que tá bem interessante e está fortalecendo bastante esse movimento na região, né? E então eu acho que o pontapé inicial foi dado e a gente tem o assentamento também, né? Ali de Tapes, que já é pioneiro nessa questão da produção orgânica. Então, bem organizado em termos de cooperativa e tudo mais. Eu acho que a região está bem representada assim, nessa área. Vamos dizer assim, né? A coisa tá andando bem. Que bom. E assim vamos convidar a você para nos acompanhar e conhecer essa unidade de produção maravilhosa, com muita diversidade e um projeto de vida, né, Antônio? Tanto pessoal e como social e politicamente correto, né? Porque a gente sempre define assim de que, como temos dois projetos de agricultura bem distintos, que é o convencional com mecanização agrícola pesada, com uso de agrotóxicos também, e um mercado voltado para a exportação, nós temos um outro projeto de agricultura, que tem outras bases, né? O trabalho coletivo, a agroindústria familiar, a relação direta com quem consome e a produção agroecológica, que tem essa relação muito forte com o meio ambiente, né? Com essa diversidade de seres vivos que existem na natureza e essa interação com o homem, e tratando de fato a natureza como um sujeito do processo e não como um recurso, como um bem da natureza, né? Faz toda a diferença. Então convidamos a você para acompanhar e conhecer essa maravilhosa atividade aqui em Sentinela, na unidade de produção do Antônio. Bom, aqui a gente está vendo a questão da irrigação, né? Irrigação por aspersão. Aqui a gente usa, para irrigar toda essa área aqui, só 3 bombas de 1 HP cada uma. Quer dizer, não é... O sistema de irrigação não é uma coisa mirabolante, de custo, nem nada. Tudo com mangueira preta, é um material bem barato também. E cada estufa é irrigada separadamente, vamos dizer assim, né?
Até porque cada estufa tem uma idade de planta, né? Tem algumas que estão com a planta grande, outras que estão com a planta menor. Aí a necessidade de água é diferente, né? Então eu não gosto muito dessa coisa de irrigar tudo uma vez só, assim, né? Porque cada fase da planta, ela precisa de um tempo de irrigação e uma quantidade de água diferente, né? E aqui, mais uma vez, a gente pode ver roçada na volta, né? Foi plantada a estufa, foi roçada na volta. Preparou, canteiro, plantou, junto com isso é a roçada. Junto com isso é a roçada. Então, esse relaxamento, vamos dizer assim, que tem aqui é proposital, viu? Não é à toa que tem aí, não é, né? Não é um relaxamento, faz parte do sistema. Faz parte do sistema e tem diferença. Aqui mesmo, nessas partes externas, assim, onde às vezes eu deixo uma área grande, com a vegetação nativa, fico ali uns 4, 5 meses, meio ano. Quando a gente roça, muitas vezes uma área muito grande, assim, é notório que nas estufas começa a aparecer mais praga, né? Começa a aparecer um pulgãozinho aqui, uma lagartinha ali, que estavam nesse outro ambiente controlado, que ali nesse outro ambiente tinha os inimigos naturais, tava tudo em equilíbrio, tudo sob controle. Então, sempre que a gente causa assim um choque no ambiente, vamos dizer assim, dá algum desequilíbrio interno nas estufas, né? Por isso de roçar parceladamente quando for fazer a introdução de uma cultura nova, quando for fazer um novo ciclo de vida, que daí é benéfico. Bom, aqui é as duas caixas d'água que ficam no lado 1 da estufa, vamos dizer assim. E aqui essa água chega por gravidade, né? E o fato de ter as caixas d'água separadas é para poder manejar quando a gente precisa fazer uma fiel de irrigação com biofertilizante ou com esterco fervido. Aí eu faço a diluição dentro da caixa d'água, do biofertilizante no caso, né? E aí esse biofertilizante vai diluído na água para as estufas, no caso. Se é para moranguinho, você coloca o biofertilizante ali e vai direto para a estufa do moranguinho. Isso aí. Uhum. Então, cada tanque aqui está ligado a determinada estufa. Isso, cada tanque está ligado a determinada estufa. E eu posso manejar isso, né? Tem três motores e três tanques, né? Praticamente dá para usar os três tanques em qualquer estufa. Tem como, através de registro, através de emenda de mangueira e tal, tem como manejar isso. E aqui embaixo tem água? Aqui assim, ó, aqui é uma sanga, né? Que a gente planta dos dois lados da área, respeita a mata ciliar, tudo direitinho conforme a legislação pede. Mas essa sanga aqui, ela não é contínua, vamos dizer assim, ela é intermitente. Na época seca, assim, a gente não vê água correndo. Mas na época de chuva muito intensa, a gente vê que fica correndo água. Então é uma sanga muito próxima das cabeceiras, das nascentes, né? Por isso que ela não tem fluxo constante de água, assim, né? E você faz algum trabalho aqui na tua unidade de produção de proteção das nascentes? Sim, a gente preserva a mata ciliar e as nascentes também, né? Tudo com mata nativa. Uhum. Praticamente a área para a recuperar não tem quase, né? Está tudo preservado. Nós temos o quê? Qual é a surpresa aqui que tem aqui? Um biofertilizante, explica para nós. Isso. Esse biofertilizante, como é que você faz para quem deseja adotar na sua propriedade, na sua unidade de produção, como é que você faz e para que serve? Esse biofertilizante, ele é feito à base de esterco, leite, açúcar mascavo e pó de rocha, né? O motivo de cada um, né? O leite e o açúcar mascavo é para estimular uma fermentação desse material, do material esterco, né? E por que essa fermentação? A gente sabe que, por exemplo, assim, se a gente for falar em iogurte, em kefir, todos os alimentos fermentados, eles funcionam como probiótico, ou seja, eles contêm substâncias
enzimas e tudo mais que ajudam tanto para o organismo humano, organismo animal e também para a planta, e principalmente para o solo. Então, no momento que a gente coloca o esterco, o açúcar e o leite aqui e bota isso a fermentar, a quantidade de micro-organismo que está se formando ali é muito grande. Esses micro-organismos no solo vão ajudar a, além de estimular a vida desse solo, vão ajudar o controle natural de fungos patogênicos, por exemplo. Aqui é gerado fungos que acabam controlando naturalmente os fungos que poderiam gerar doença nas plantas, né? Então é para gerar vida mesmo. Isso aqui não é, ele não tem tanta função de adubação em termos de nutriente do solo ou da planta, mas sim de fomentar a vida no solo. Isso aqui é um fermento para estimular a vida do solo. Basicamente é isso. E você utiliza ele quantas vezes por ano ou por... Depende do cultivar? Isso é bem variável, como é, de acordo com conforme está a cultura, né? Se o solo já tem uma boa quantidade de vida, as plantas estão desenvolvendo bem, a gente praticamente nem usa. Se é um solo que já está mais desgastado ou a gente está recuperando ainda, aí teria que usar mais vezes. Mas é assim, é. No máximo uma vez por mês, assim, não mais que isso. Bem... Só para morango. É. Vamos esse com a mesma. Bem pronto. Esse aqui então é um biofertilizante somente para moranguinho. Explica para nós aí, tem até uma essência aí que estão sentindo, não é tão ruim não. Não, é bom o cheiro, né? Cheiro de silagem, né? É. Esse do moranguinho, ele é com alguns sais, né? Porque eu tô plantando moranguinho na bancada. Então, o moranguinho é muito exigente em alguns micronutrientes, que nem o ferro, por exemplo, né? Molibdênio e outros. E aí então o que a gente faz? Já que na agricultura orgânica não se pode usar diretamente os sais, os microelementos na forma de sal, porque ele saliniza solo, a gente coloca alguns desses sais aqui para fermentar junto, e no momento que ele fermenta ele se adere à matéria orgânica, ele quelatiza. Então ele deixa de ser salino, ele deixa de não saliniza mais o solo, então ele pode ser usado. Uhum. Né? Então esse é o objetivo. Então no caso do moranguinho aqui o principal que tem é ferro, né, além dos outros microelementos, porque o moranguinho é bem sensível à deficiência de ferro e outros também. Né? Então é isso aí. Mas o processo é mais ou menos o mesmo, aqui ele está mais escuro porque ele já está mais antigo. Né? Quanto tempo para ficar nesse estágio? Esse aqui já está com um ano e pouco. É. Um ano e pouco. E a gente ainda tá usando aqui, a gente vai ter que fazer o outro. Né? E a proporção também é 10%? 10% na fé de irrigação daí, né? Daí ele vai no gotejamento, depois a gente vai olhar lá, ele vai no gotejamento, vai diluído na água e goteja no pezinho. No pezinho, certo. Também tem uma aparência muito diferente dos outros dois. Esse aqui a gente vê que já está formando alguns fungos, né? Normalmente assim, ó, quando esses fungos, quando eles são claros, na tonalidade branca, né, rosa, laranja, meio bege assim, eles são fungos benéficos. São fungos que quando forem para o solo, eles vão combater os fungos patogênicos. Né? Então esse aqui é um biofertilizante bem antigo, bem estabilizado já. E essa formação aí é a formação de fungos benéficos. Daí, são bacilos subtilis, tricoderma, né, os fungos que ajudam a biologia do solo, vamos dizer assim. Quanto tempo que ele está assim, aqui dentro? Esse é um pouco mais de 6 meses, é. Quase um ano, eu não me lembro bem quando é que foi feito. E o que tem? É, a esterco? A mesma coisa. A base é mais ou menos a mesma, sempre. E para que você utiliza esse? Esse também é para solo e folhar, né? Mas esse aqui é mais para solo, até porque ele já está no estágio mais avançado. Uhum. É. O biofertilizante, assim, quanto mais novo ele for... Mais micro-organismo vivo ele vai ter, né? Então ele vai estimular a vida do solo. Quanto mais antigo ele for, por já ter fermentado bastante, por já ter quelatizado os nutrientes do pó de rocha ou dos sais que a gente coloca, ele vai ter mais a função nutricional e um pouco menos a função biológica, né? Mas todos eles têm função benéfica para o solo. Tá ali a dica, então, para quem deseja desenvolver os seus extratos, né? Os seus, como é mesmo que chama isso aqui? É biofertilizantes na sua propriedade, já tem a receita e pode aplicar seguindo as orientações aqui do Antônio.